Olha o mundo, a televisão, o coração e o dia. Isaac canta macio e Yes, doce e com uma melancolia que nos remete a um banzo africano, mas com a felicidade presente da celebração da liberdade que está contida em todas as nossas manifestações populares. Isaac ainda não foi conhecida pelo resto do Brasil, mas aqui em Pernambuco, no Nordeste e até mesmo no exterior, ela já tem um currículo musical digno de qualquer astro da música popular brasileira. Isaac, hoje é Zona Rural. Vamos conhecer a dona de uma das vozes mais lindas do Brasil. Borboleta amarelinha pousou na janela da cozinha pra avisar que meu amor apontou lá na avenida, tá pra chegar. Perguntei pra borboleta amarelinha por que passei tanto tempo tão sozinha. Ela sorriu e pousou na janela da cozinha. Pois é, antes de a gente chegar daqui pra frente, eu queria saber de trás, até chegar aí agora no Maracatu e como brincante da história como brincante. Em 93, eu tinha 20 anos, participei de um teatro de amadores também. E fazia teatro, achava que ia ser atriz. Foi num pessoal que era do Teatro de Amadores da Unicap e tal. E daí eu comecei a frequentar muitos recitais de poesias. Daí eu conheci Erickson Luna, que acabei depois gravando a música dele. E conheci Miró e toda essa galera, os poetas aqui do Recife, né? Depois, dentro dos amigos do Boizinho Alinhado, eu comecei a frequentar a Olinda, que eu não ia muito para Olinda. Ficava muito em Recife, morava em subúrbio ali, Jardim São Paulo. Começou a sair Aí no Boizinho, no carnaval. comecei a sair do Boizinho no carnaval. E nessas saídas, Maciel também saía no Boizinho, nas festas lá da Rua da Boa Hora, né, no comecinho. Foi quando o Maciel me chamou para participar do Piaba de Ouro. Estavam precisando de baiana porque respondesse às loas. E aí eu saí, foi no Piaba que eu fiz a minha primeira viagem, assim, foi um projeto do Ministério da Cultura, a gente fez Rio, São Paulo, Brasília e Belo Horizonte. Aí tu e começou no aí eu Maracatu como comecei, brincar. aí brinquei esse ano, eu acho que isso já era 96, 95, 96, aí comecei a brincar no Piaba, saí esse ano no Carnaval e saí também em algumas brincadeiras durante o ano, né? Brincante é todo mundo que trabalha no Maracatu ou só quem dança e canta? Brincante, assim, a primeira definição é gosto de brincar, né? Gosto de brincar. É a brincadeira dos maracatus, dos afoxés, dos cavalos marinhos. Tudo isso são brincantes. É o pessoal que faz da vida essa dedicação a essa brincadeira, né? Essas brincadeiras. Faz da brincadeira lida, né? É, pois é, isso aí. E tua relação com o mestre Salu? Foi mais nessa época, viu? Depois a gente estava meio até afastado, mas a gente na época respondendo ele também quando mestrava, ele deu essa mão, né? Abriu essas portas de eu participar. Essa viagem foi muito interessante, ele levando todo o grupo, né? Para falar a verdade, foi a primeira vez que eu e os 80 brincantes estavam andando de avião e ele coordenando tudo aquilo ali como um grande mestre, um grande administrador mesmo do maracatu dele, né? Conheci brincantes, né? Conheci pessoas que trabalham no maracatu, que dedicam a vida, né, às brincadeiras. E também o Piaba de Ouro não é só o maracatu Piaba de Ouro, né? Tem o cavalo marinho, tem as festas, tem o show dele. Então, tudo isso me rendeu boas amizades dentro do Piaba, nos filhos de Salustiano Maciel. Hoje trabalho com Pedrinho Salustiano. E rendeu esse aprendizado, né, da brincadeira, né, do respeito às brincadeiras, que a gente vê aquilo, o desfile tudo lindo e maravilhoso, né? Todo mundo já com suas roupas coloridas, não sabe lá dentro o trabalho que dá cada bijuteria dessa a ser feita, né? Acho. Tanta gente ansioso para ver.
Estamos num lugar muito especial do Recife, o Poço da Panela. Isaá morou vários anos aqui e a gente vai começar o programa de hoje com a música Azul Claro, que dá título ao CD de estreia de Isa. Essa música é composta por um cara lá de Olinda, que compõe, toca, pinta, inclusive é o autor dos desenhos da abertura do nosso programa. Então vamos nessa? Motores ligados? Isaá, Lito, Samico, Sid Clay, Zona Rural! Obrigada. Isa, falei quase tudo que o autor da música faz, mas não disse o nome do cara, Paulinho do Amparo. Fica aí que daqui a pouco a gente volta. Carro velho, boa música e alguns amigos bons. Zona Rural.
Zona Rural de volta agora com a música A De Novo, feita a partir de um poema de Erickson Luna. Outro barco com furo, outro mar. Há de novo um futuro, outro bote no escuro, outro barco com furo, outro mar. Ah, você foi comadre Florzinha de 99 a 2000 e... 97. 98 a gente lançou o primeiro disco comadre Florzinha. 99, 2000, 2001, 2003, 2004. Como era essa história da comadre Florzinha, para quem não acompanhou, cara? Comadre Florzinha era, na minha opinião, a melhor banda de Recife, da época do começo de 2000. Era uma banda só de amigas, a gente se reuniu, todo mundo gostava de tocar, todo mundo gostava de brincar, cada um nos seus brinquedos, cada um nas suas festas. E a gente se reuniu numa história muito legal, que rendeu muitos frutos, mas que, infelizmente, né, banda a gente sabe que é difícil, complicado, cada um foi para um canto. Mas está rolando ainda, com o Mato Flozinho ainda existe em São Paulo, mas, infelizmente, aquele pessoal que estava, que começou, cada um foi seguindo um caminho, e eu estou aqui. Como reza a lenda, né, que a comadre Florzinha, quando assovia perto, está longe, quando está longe, está perto? Teve gente que fala que foi ela que enrolou meu cabelo. Mas, assim, a gente ensaiava primeiro na Soares de Azevedo, que é uma rua aqui perto, antes de tudo em Olinda, aí depois na Soares de Azevedo, e depois a gente ensaiava aqui na casa número 50, eu acho, aqui do lado. E aí o pessoal aqui, a maioria conheceu o comadre Florzinha, que a gente já tocou várias vezes aqui na frente da igreja, aqui na festa da Nossa Senhora da Saúde. Então, se a comadre Florzinha está cantando perto aqui, uma comadre Florzinha cantando perto, a gente vai ver a comadre Florzinha lá longe agora. Vamos ver aí. Eita, a comadre. Massa. Nadar de mar, mar, peixe quiser nadar, mar.
Isaí, depois teve as turnês com o Antônio Carlos Nóbrega e depois os projetos com Dolores. Você participou dos dois, da Aparelhagem, a Orquestra Santa Massa. Como é que é esse papo de trabalhar com Dolores e as experiências que você teve fora das viagens? Foram várias viagens, tanto com o Comadre Flozinha, com o Nóbrega, primeira vez em 99, a gente foi para o Festival de Avignon, que é o maior festival de teatro da Europa, e Nóbrega era a atração principal, tocou 12 dias seguidos, assim, uma grande turnê com todo mundo. O pessoal do Spock, da orquestra do Spock, tocava com ele, foram várias amizades, foi muito bom. Depois teve a turnê em 2000 com o Comadre Flozinha, também viajamos à Europa, Estados Unidos, Canadá. Depois, Dolores me convidou. Em 2002, comecei a viajar com Dolores. E viajei com Dolores de 2002, 2003, 2004, 2005, 2006. 2007, não. Foi 2006. E foi muito bom. Conhecemos vários países. Europa, México, as Ilhas do Caribe, Estados Unidos, Canadá, Leste Europeu. Só não fomos para a África e para Japão, China, esses lugares nós não fomos, mas fomos para vários países. Foi muito bom essa experiência de trocar ideias, trocar... Conhecer gente que está fazendo música. Outras bandas de todo mundo, muito bom. E aqui, Isaá canta agora o que, Isaá? Caixa de Papelão. Caixa de Papelão. Entrou na segunda edição do disco. A primeira 1.000 cópias venderam, e aí as outras 1.000 cópias resolvi colocar essa música aí de bônus. Essa foi a que ficou fora da primeira e na segunda. Quem compra o disco agora já vem com ela, cara. Isso. Bacana, então maravilha. Vamos lá. Caixa de papelão.
Isa, aí chegou a decisão de gravar o Azul Claro. Como é que você chegou a hora? Sacou que chegou a hora? E como é que você pensou em fazer esse disco? Roger, quando eu já viajando com Dolores, eu recebi um convite de uma produtora lá que queria reunir várias cantoras para fazer um projeto em prol das mulheres, das mulheres portadoras do HIV na África. E consegui, e pediram para eu gravar uma música. E eu disse, olha, eu não tenho uma carreira minha, eu estou com Dolores. E eles toparam eu produzir uma música e gravar. E foi aí que eu fiz isso, gravei a música. E ficou a música guardada. Paulo André, assim que viu, incorporou dentro do Music From Pernambuco. E aí eu já estava com a carreira, já tinha lançado a carreira, né? Daí, para gravar o disco, foi só juntar a banda e fiz o primeiro show lá no Tipóia em 2005. E daí conseguimos um apoio da Chesf e gravamos. E agora a gente tem a novidade do Pixinguinha, do projeto Pixinguinha, né? Que você foi aprovada para esse próximo ano. Isso, a gente foi aí, a gente lançou, desde que eu terminei toda a produção do Azul Claro, que o disco foi para a rua, eu já comecei a pensar nesse segundo disco. E agora era exatamente o momento de gravar ele. Só que precisa de grana para isso, né? E foi uma felicidade, a gente foi aprovado esse ano, Pixinguinha, e temos 6 meses para colocar o disco na rua e fazer 3 apresentações dentro do estado de Pernambuco. Para mim foi maravilhoso, porque está tocando, circulando dentro do estado. E um prêmio que só vem a concretizar as ideias desse disco, né? Vai dar para poder fazer do jeito que eu quero, vai ser maravilha. Arretado, tá para quando sair, se der tudo dentro dos prazos? Dentro dos prazos, em junho eu estou com o disco pronto, já circulando. Caruaru, Petrolina e Arco Verde são as primeiras cidades que foi as que eu coloquei dentro do projeto. Mas os planos é a gente circular um pouco mais, ir para Serra Talhada, fazer Triunfo, fazer Garanhuns, fazer Afogada em Gazeira, Pau d'Alho, Limoeiro, Surubim, por aí. Legal, Isa. Quem sabe se a gente não vai dentro dessa rural. Esse é um convite, eu estou indo, já aceitei. Então vamos lá para a rua, o que, é que você vai tocar agora? Agora eu vou fazer Pescador, é uma música minha, também autoria minha, dos meninos, né? Lito, Gabi e Cid Clay. Vou fazer ela agora, com a participação das Filhas de Baracho. Então vamos nessa, Pescador, só na rural. Comigo todo mal.
Como já faz parte do nosso roteiro, semanalmente a gente tem um momento aqui, brodagem profissional, onde quem está no nosso tradicional veículo automotivo de comunicação indica um outro artista para que a gente conheça ele melhor ou possa mostrar mais de perto. Isaac, quem é que você indica? Qual é a dica dessa semana do artista que você escolheu? A dica dessa semana são as Filhas de Baracho, que gravaram comigo no disco essa música, inclusive, que eu acabei de cantar, e que são duas criaturas assim, do outro mundo, duas cigarras, como diz Lia, de Tamaracá. Então, indico para quem não conhece, as Filhas de Baracho. Então, vamos conhecer as Filhas de Baracho. Eu sou Maria dos Baracho. Severina Baracho, da Silva. A gente convive desde criança. Nosso pai era vivo, a gente brincava muita ciranda com ele. E ainda continua criança, né, que meu pai trouxe a ciranda aqui para Abreu e Lima, que era Maricota. Então, onde ele viajava, levava a gente. Agora, ele nunca saiu daqui do Brasil mesmo. E depois ele faleceu, a gente... O Beto veio procurar a gente com Lia Tamaracá. Aí, a gente continua até agora. Tá indo bem, graças a Deus. Era um pai, um amigo. Era muito bacana. Ele dizia assim, que era um rei sem coroa, né? Ele era o rei sem coroa, ele não tinha coroa. E a gente tem uma rainha sem a coroa, sem o rei. Nós temos uma rainha sem o rei. Aí não faz nada. Aqui é o quê? Aí eu disse assim, menina, vocês não sabem. Tu não sabe o que é aqui, não, onde a gente está, não. Sei não, mulher, o que é? Eu digo, mulher, deixa de ser abestalhada. Que a gente estamos na TV ciranda. Aí ela disse, mas não precisa me chamar de abestalhada. Eu disse, precisa. Ela é quem acha eu abestalhada. Não, mas foi a moça que mandou a gente falar. Ela me chamou de abestalhada. Mas eu chamei ela de abestalhada. Aí a moça gostou e mandou repetir. Thank you.
comando, comunicação, controle, agenciamento de informações, banco de dados, transgenia, ciborgue pós-humano, o homem primitivo a propósito lançado para o espaço, primazia digital, neste mundo de acessos visuais, auditivo, avalanche de mídia, fute, inchação do cérebro, está decretado sutilmente a morte da referência, bibliotecas, legados, poetas, partidos, toda forma de vida inteligente, sem tempo para reflexões. Morreu Antunes! Ribeira, que enfim embruteceu. De tão vivo, morreu. Antunes, de tudo que tanto quis, cheio de ar no nariz, morreu assim, tão moço, com o ar atravessado em seu pescoço. Temos uma nova de Isaá aqui pra gente, já em primeira mão aí, Isaá. Manda aí, é de disco novo. Disco novo que vai ser lançado agora em 2009, né? Primeiro semestre, se Deus quiser, a gente tá lançando disco novo. E essa música é Caminho da Tarde, que é uma música que a letra é minha, mas arranja da banda aí. Então me acompanha, vamos. Lito, Gabi e Sid Clay. Vamos levar esse carro então pelos caminhos da tarde. Que já vai dar 6 horas.
que já vai dar 6 horas. Já manda a letra. Baracho na ciranda também é de primeira. No Baião Luiz Gonzaga, no Frevo Nelson Ferreira. Agora você vai ver um documento praticamente inédito e histórico, feito pela TV Viva, do mestre cirandeiro Baracho. Agora você vai poder conferir e conhecer como era esse grande mestre que fez história da nossa música, a história da nossa ciranda. Vamos lá? Baracho, a Cunha. O homem, o mestre de ciranda e de maracatu, ele deve ser inventor, criador, compositor e autor, ter a sua veia poeta e viver da deusa, tá vendo? Da poesia, e viver de sua melodia. Sou filha do Baracho, o rei dos cirandeiros, que só o nome dele faz o mundo estremecer. Maracatu é quente, maracatu é agarradinho, sendo dois mestres bons. E maracatu é quando um canta o outro cantar também. Como um samba que eu fiz, bonita dos touros, é bonita um touro brabo, correndo no mameleiro, bonita um bom vaqueiro, num bom cavalo amontado. Bonita é quatro pancadas, num terno de madrugada. Dois mestres bom agarrado e 8 pés amarrado. Outro, fui dar um samba pesado, mas pororoca no brejo. Mandei esquentar o terno logo às 3 horas da tarde. Os meninos de condado, acostumados em samba solto, me viram amarrando 8. Ficou tudo admirado. O terno... Já tudo cheio de pau, com vontade de brincar. Agora eu fico bem satisfeito, porque morro, meu nome fica na história. Como um rei sem coroa. Eiza, antes de você tocar essa música, vamos falar sobre a cor amarela, porque você, em outra faixa, você passeia com vestido amarelo, aí tem a borboleta amarelinha. Qual é a tua relação com essa cor? Tem a ver com o santo? Como é isso? O nome do disco é azul claro, né? Mas o próximo parece que ele vem mais amarelo, viu? Eu gosto do amarelo, eu gosto do amarelo. É, tem muita coisa boa que traz, né? Mas é isso, mas a borboleta é amarela, independente de eu gostar dela ou não. Sempre é amarela a borboleta. Vamos ver ela, então. Vamos lá ver. Para fazer essa música, eu queria chamar Cássia Pajeú, que é uma das crias do Comadre Florzinha, né? A gente dava aula aqui para as meninas. Aquela menininha dali, ó. Tudo peça boa. Fernanda. Tudo joinha Kika, daqui. Né, do... Kika? Kika, Rose. Tudo joinha do poço. Tudo joinha do poço. Tudo borboleta amarelinha. Tudo borboleta amarelinha. E salvou essa alma aqui. Tá tocando aí na orquestra de Lourdinha Nóbrega, orquestra feminina de Frevo, de Lourdinha Nóbrega. Tá aí, Cássia, aí, já virada no pandeiro. Vai fazer uma participação em borboleta amarelinha com a gente. Então, vamos lá. Vamos lá. Borboleta amarelinha pousou na janela da cozinha pra avisar que meu amor apontou lá na avenida, tá pra chegar. Perguntei pra borboleta amarelinha por que passei tanto tempo tão sozinha. Ela sorriu e pousou na janela da cozinha. Perguntei pra borboleta amarelinha por que passei tanto tempo tão sozinha. Ela sorriu e pousou na janela da cozinha. Perguntei pra borboleta amarelinha
agradecer a todos meus ex-vizinhos que estão aqui. Maravilha, seu Vital, todos os meninos, muito obrigada. Ela sorriu e pousou. Na janela da cozinha. E para você que esteve a bordo do nosso veículo, literalmente nosso veículo automotivo de comunicação, muito obrigado e até a próxima semana. Quer se comunicar com a gente? sonarural@gmail.com. Pra semana estamos aqui neste mesmo horário. Muito obrigado e valeu, pé na tábua.